meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no cantinho do bebê, no meu quarto. Vocês viram o vídeo montando o quartinho do bebê, mas nós decidimos que não vamos fazer quartinho pro bebê. Então a gente trouxe a cômoda pra cá, e o berço já tava aqui, e a gente levou o guarda-roupa pro outro quarto. Mas o vídeo não é pra falar sobre isso, o vídeo é pra mostrar o kit berço que eu ganhei da Grande Gente. Eu não ganhei da Grande Gente, tá, gente? Eu ganhei da minha sogra e do meu sogro. E eu achei um vídeo bem interessante, porque antes de eu ganhar deles esse kit de Grande Gente, eu já tinha visto falar muito mal dessa marca. Então eu vim trazer pra vocês como foi a nossa experiência com essa empresa. Eu não ia comprar kit berço pro bebê, porque eu acho que kit berço é uma coisa muito cara. A minha avó tinha dito que ia me dar um da Grande Gente, aí eu dei uma pesquisada, né? Porque sempre que eu vou comprar alguma coisa na internet, eu gosto de ver comentários, eu gosto de pesquisar. E eu vi muitos vídeos falando super negativamente dos kits dessa marca. Nos vídeos também tinham comentários bem negativos sobre essa marca. Então, a minha sogra resolveu nos dar de presente o kit berço, porque eu tinha falado pra ela que a gente não ia comprar, porque era muito caro e tava muito acima do nosso orçamento. E aí ela mandou uma fotinha, falou assim, Isa, você acha esse aqui bonito? Eu falei, acho. E aí ela comprou pra gente, ela pediu na internet, a gente recebeu em casa. Foto que ela tinha me mandado tava cortado, tipo, ela cortou pra não ver o preço e tal, porque era presente. E eu acabei não percebendo que era da Grande Gente pra avisar pra ela, tia, a Grande Gente não tem boas recomendações. E aí acabou que ela comprou, depois que eu fui me lembrar e fui falar pra ela, nossa, tia, eu esqueci de falar que a Grande Gente, o pessoal fala super mal. E aí fiquei esperando o kit até que ele chegou. O kit foi esse aqui, ó, com 9 peças, veio nessa caixa bem grandona, vou mostrar pra vocês. E aí eu vou mostrar peça por peça e falar o que eu achei. Já adianto pra vocês que superou um pouco as minhas expectativas, porque de tanto o pessoal falar mal, eu esperava que eu teria uma péssima experiência. E quando chegou o kit, eu gostei. Eu gostei da qualidade e tudo mais. O único ponto chato é porque, assim, muitas vezes a gente se baseia pela foto do produto. E aí, tipo, quando a gente foi escolher, né, eu não me atentei na questão de ser de 9 itens. E ela também não se atentou. A gente confia pela foto, né, gente? Porque a gente não imagina que vai ser algo, uma propaganda enganosa. E aí o kit não era igual àquela foto, ela imaginava que viria com as almofadas de bichinho, mas não veio. Ela até comentou, ah, Isa, se eu soubesse que não viria com as almofadas e tal, eu teria pedido algum kit com mais cor, porque como vocês veem, é um kit branco com um cinza quase branco. Ele veio com esse protetorzão aqui de berço, e aí o cinza dele é um cinza bem clarinho, quase branco. Por um lado eu achei bom porque eu resolvi não fazer tema nenhum. Como a gente não vai fazer quartinho, eu não me prendi a nenhum tema, eu fui comprando o que eu achei bonitinho. E aí o branco dá pra depois eu comprar umas almofadinhas coloridinhas, que tudo combina com branco e cinza. Eu digo que eu me surpreendi positivamente porque muitos vídeos que eu vi era almofada que parecia assim, papel, sabe? De péssima qualidade. E eu não achei de péssima qualidade, eu achei até que uma qualidade boazinha. A costura, tá tudo certinho, o pano não é um pano muito ruim. Eu ainda não coloquei no berço porque eu quero lavar tudo. Eu estou com 33 semanas e aí semana que vem eu vou lavar e já vou deixando tudo organizado. O segundo e o terceiro item, que na verdade deveriam ser um só, é esse mosquiteiro. Eu gostei da qualidade desse pano aqui. Eu acredito que não seja um pano que rasgue fácil. O acabamentozinho dele, a costurazinha, eu também gostei. Não sei como é que vai ficar colocado aqui, porque eu ainda não testei. Mas esse aqui são dois itens, porque teoricamente o véu aqui para proteger do mosquito é um item.
E essa outra parte aqui, essa capa que é a que fica aqui, seria outro item. Mas tá tudo costurado junto, gente, é uma coisa só, não tem como ser dois itens separados se eles são uma coisa só junta. Mas de resto eu também gostei aqui do acabamento, da costura. Veio esse travesseiro aqui, ó, de bichinho, que é pra pôr aqui na cabeceira aqui do berço. Você escolhe um lado, aí você amarra o travesseirinho de bichinho. Gostei do travesseiro. Não é um travesseiro tão bom quanto, por exemplo, da minha cama. Mas também não é um material muito ruim. E aí eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Ele não é um travesseiro, ele é tipo um pedaço de alguma coisa que eles simplesmente enrolaram aqui e jogaram aqui dentro. Literalmente, é um pedaço de uma coisa que eles enrolaram e colocaram aqui dentro. No acabamento da costura desse travesseiro veio tudo ok, a não ser que um fiapinho pra fora, mas fora isso tá tudo bem. Eu acho que as cores poderiam ser mais vivas, nas fotos aparentava ser cores mais vivas. E eu gostei dos bichinhos, eu achei fofo assim, esse kit de bichinhos. Esse lençol aqui, eu não sei direito o nome das coisas, eu ia chamar isso aqui de fronha, mas fronha é de travesseiro. Mas é um lençol que você coloca assim por cima. O paninho é um paninho confortável. O acabamento dele também é ok. Acabei de perceber uma coisa. Ele é um pano que, se você não tomar cuidado, ó, ele tem. Vocês estão vendo que eles têm esses formatozinhos de triângulozinho? Se eu puxar, o triângulo se desfaz. E aí fica esse negócio aqui assim, sabe? Ó. Perdeu os triângulos aqui. Ele é de poliéster. Veio essa fronha aqui de cama, esse lençol. Eu chamo de luva. Lençol luva. O material também é um materialzinho gostosinho, confortável. Nada a reclamar dessa luva. Não sei como vocês chamam, gente. Como é que vocês chamam esse aqui, esse lençol com elástico? Lençol com elástico comum, ele é confortávelzinho ao toque. Por exemplo, esse aqui que tá na caminha dele, eu botei por enquanto só pra proteger, mas não é um material que eu acho muito bom. Eu gostei mais desse do kit. Aí veio isso aqui, que são dois itens, no caso, que é esse travesseirinho com esse outro, é o travesseirinho com a fronha, mas assim, um materialzinho bem, bem frágilzinho, é um travesseirinho bem fininho, tipo papel mesmo. Não sei se eu gostei disso. Acho que tá ok, né? O que eu acho a coisa mais linda, que é aquela trança pra você colocar assim do lado. E eu gostei bastante da qualidade da trança. Ela é uma trança bem preenchida, sabe? O acabamento dela também é um acabamento, uma costura boa. Tanto que ela é bem pesada. Que ela é bem preenchidinha. E aí eu acho que eu vou montar pra vocês verem como que fica. Eu nunca montei, então eu não sei como é que vai ficar. Vocês vão descobrir junto comigo. Minha gente, eu tô apanhando aqui. O ideal seria eu colocar esse negócio quando eu pudesse arrastar o berço pra eu poder meter direitinho lá do outro lado. Mas como agora tá de noite, não posso arrastar móvel aqui no meu prédio. Então eu vou deixar assim mesmo, aí vocês relevem essa parte. Isso aqui também eu vou colocar só por cima, porque não dá pra eu puxar pra eu amarrar ele direitinho.
gente, o resultado do berço montado. Eu não montei ele direitinho, mas eu gostei muito. Ainda não tinha visto ele montado e eu gostei muito dele sendo branquinho com cinza. Achei que ficou bem clean. Eu acho que se fosse uma cor escura, ficaria muito pesado. Apesar de que o branco suja mais fácil. Mas eu gostei bastante. Ficou lindo montado. Então é isso, meus amores. Eu espero de coração que vocês tenham gostado muito do vídeo. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, que é muito importante pra mim. Espero que eu tenha ajudado compartilhando a minha experiência com a grão de gente. Um big beijo. Que Deus abençoe muito a vida de vocês, em nome de Jesus. E até os próximos vídeos. Tchau!